Todos de pé. Sob a proteção de Deus, em nome do povo pessoense, declaro aberta a presente sessão. Convido o vereador Bruno Farias para fazer a leitura do texto bíblico. Ai dos que decretam leis injustas e dos escrivães que escrevem perversidades. Assim seja. Amém. Bom dia a todos e todas. Os que se encontram aqui na casa, servidores, aos que se encontram no comitê de imprensa, telespectador da TV Câmara, nosso cordial bom dia. Eu convido o secretário ad hoc, o nosso vereador Raoni Mendes, para que Vossa Excelência possa secretariar. Peço que Vossa Excelência faça a leitura da ata da última sessão. Muito bom dia, senhor presidente, meus pares, quem nos acompanha pela TV Câmara, abraçar Biazon. Se encontra na galeria, nosso amigo Rui Leitão, também que se encontra convidando os vereadores para participar do lançamento do livro. Ata da 100ª sessão ordinária, 3ª sessão legislativa, 16ª legislatura da Câmara Municipal. Abertura às 9h37. Mensagem de veto total: 57, 58, 59, 60, 62, 67, 68, 69. Mensagens enviadas para o Legislativo de autoria do Executivo. Quarta leitura do projeto de emenda à Lei Orgânica 21, autoria do vereador Marmute. Memorando justificativa de ausência, discussão e votação de requerimentos indicações, destaques discutidos, ordem do dia apreciada, autoria do vereador Fernando Milanês, grande expediente vereador Sérgio, vereador Zezinho, vereador... vereador Edson Cruz, vereador Lucas de Brito, lida a ata, senhor presidente, e acoro para aprová-la. Em discussão a ata. Não havendo o que querer discutir em votação, quem concorda, permaneça. Como está aprovada a ata. Vossa Excelência faz a leitura do expediente em mesa. Expediente em mesa, pauta da 101ª reunião, sessão ordinária, 3ª sessão legislativa da 16ª legislatura. Correspondências da CEMOB ao vereador Bosquinho. Requerimento, vereadora Elisa. Em sequência, solicita a CEINFRA calçamento no bairro Presidente Médici, no bairro Paratibe, no bairro Mangabeira 6. Solicita a Secretaria de Saúde, também de autoria do vereador Elisa, em sequência. Providências cabíveis ao retorno das cirurgias bariátricas realizadas no Santo Isabel. Terapias individuais dos psicólogos após cirurgias bariátricas. Público-alvo de campanha de vacinação contra a gripe para realizaram. Vereadora Elisa, cirurgia bariátrica. Requerimento do vereador João Almeida não se encontra. Vereadora Raíssa, em sequência,
requerimentos à CEINFRA. Iluminação, melhoria no bairro 13 de maio, melhoria de iluminação, todos de iluminação da vereadora Raíssa, 13 de maio, em diversas ruas. Em sequência da vereadora Raíssa, iluminação também no altiplano, em diversas ruas. Vereadora também Raíssa, altiplano e 13 de maio, solicitação de melhoria da iluminação. Em sequência, vereador Chico Sindicato solicita a SEDEC ampliação da escola Ângelo Francisco Notari no 13 de maio. Vereador Chico Sindicato solicita a CEMOB a substituição das placas de sinalização na rua Universitário Rogério, no bairro do Cristo Redentor. Em sequência, autoria do vereador Chico Sindicato, ampliação da Escola Municipal Jornalista Ronaldo Monteiro, Colinas do Sul, solicita a CEINFRA a construção de galerias pluviais em funcionários, bairro das Indústrias, Distrito Industrial, bairro de Otizeiro, Alto Mateus. Aí, Chico Sindicato solicita a Secretaria de Saúde a normalização da distribuição de antibióticos nas unidades do bairro do Alto Mateus. Vereador Chico Sindicato solicita que sejam repostos, ou seja, volte ao normal a distribuição de antibióticos também no bairro dos Ipês, também no Padre Zé, também no Colinas do Sul. Ou seja, está faltando antibiótico em todas essas unidades. Solicita a CEMOB a substituição de placas na sinalização no bairro de Cruz das Armas, também de vereador Chico. Solicita a CEMOB a substituição de placas de sinalização na Antônio Pereira Andrade, na professora Maria Amélia Torres, na Moriz Miranda Guzmão, na Lustosa Cabral, na Monte Santo, na Silvino Montenegro, na Francisco Londres, na Visconde de Itaparica, Ladeira da Favela, Odilon Mesquita, Porfírio Costa, todas essas a CEMOB, placa de sinalização solicitada pelo vereador Chico Sindicato. Da vereadora Elisa Virginia, solicita tapa-buraco, AC-Infra e calçamento nas seguintes ruas: Porfírio Costa, Torre Ismael, Prefeito Luiz Gonzaga de Miranda Freire, José Fadelita Maria Zaguiar, Raíssa, solicita ao Comando Geral policiamento em sequência no bairro do Cuiá, em diversas ruas, intensificar. Iluminação, vereadora Raíssa também, no bairro do Altiplano, em diversas ruas. 8 requerimentos, melhoria da iluminação pública. Em sequência, também, vereadora Raíssa, a CEINFRA, melhoria da iluminação e a Polícia Militar para aumentar o policiamento nos bairros do Altiplano. Vereador Bira, não se encontra. Vereador João Almeida, não se encontra. Chico Sindicato solicita ampliação da Escola Municipal Renato Lima. Chico Sindicato solicita a educação, ampliação da Cantalice Leite Magalhães. Também Chico solicita ampliação da Maria Ruth de Souza. Ampliação na João Monteiro da Franca. Energisa, campanha de divulgação referente à alteração da data de vencimento. Chico solicita ampliação da Hugo Moura. Chico solicita Almirante Barroso, no bairro Cruz das Armas. Solicita ampliação também da Tarsila Barbosa de Franca. Ampliação da Ailton Cavalcante de Ataíde. Ampliação da Aníbal Moura. Lide aprovado. Requer voto de aplausos. Vereador Sérgio da Saque. Nome de todos os grafiteiros, a Felipe Cláudio Oliveira e Matheus Alves, pelos trabalhos artísticos desenvolvidos. Vereador Sérgio, solicita a SEDUB instalação de feira livre no Cidade Verde, bairro das Indústrias.
Bosquinho não se encontra. Renato não se encontra. Renato não se encontra. Duval. Vereador Bruno Farias. Voto de pesar aos familiares do médico, ginecologista e obstetra Antônio Carlos Souza Ascioli. João dos Santos solicita a CEMOB a instalação de faixa pedestre na Avenida Nova Liberdade, nas imediações da padaria Nossa Senhora da Penha. Vereador Sérgio solicita a CEINFRA serviço de terraplanagem no bairro do José Américo, em diversas ruas. Vereador Sérgio solicita a CEINFRA serviço de terraplanagem também do José Américo, em diversas ruas. Emendas pela quinta leitura do projeto de lei orgânica do vereador Marmuto Cavalcante. Acrescenta ao título 6 do capítulo 3, a seção 7 da Segurança do Trabalho e Saúde do Trabalhador. Na seção 8, a defesa dos direitos humanos e artigos 231A, 231B, 231C, 231D, a Lei Orgânica Municipal. Lido o expediente em mesa e a quinta leitura do projeto do vereador Marmuto. Acoro para aprovar, senhor presidente. E lida a justificativa de ausência do vereador Benilto Lucena, que faz nesse momento as análises das emendas e relatoria da lei orçamentária anual. Em discussão a ata, não havendo quem queira discutir em votação, quem concorda permaneça como está, aprovada a ata. Nós vamos dar início. Não, vai ler isso aqui. Ainda. Já li. Pauta de matérias legislativas encaminhadas para leitura e para encaminhamento das comissões. Conselho de Cidadão Pessoense, a Cícero Nicásio, autoria do Val Ferreira e vereador de Janil, Conselho de Melhores ao pastor José Kleber. Lido, senhor presidente. Nós vamos dar início ao grande expediente. O primeiro orador do dia é o vereador Raoni Mendes. Vossa Excelência, nosso tempo regimental. Vereador Raoni tem a palavra. Senhor presidente, eu gostaria que Vossa Excelência percebesse que quando há objetividade na leitura do expediente, nós ganhamos no debate para João Pessoa. Tanto a reiterar os pedidos de suprimir, já que todos recebem no dia anterior. E aqueles que têm o destaque já venham no outro dia solicitando o destaque do expediente, para que nós pudéssemos acelerar o debate do município de João Pessoa. Eu trago, senhor presidente, nosso Partido Trabalhista Brasileiro, na rodada de trabalhos em nosso município, instituindo o programa Nossa João Pessoa, está visitando os bairros. E no dia 30, me perdoe, de novembro, nós estivemos no Rangel e no Cristo. E pudemos lá escutar, agradecer ao presidente da associação, Antônio de Pádua, aos feirantes do mercado, aos empresários, microempreendedores, aos populares, às pessoas que foram lá dar voz às situações que, infelizmente, são caladas. E eu, com o deputado Wilson Filho, estivemos, junto com todos aqueles que colocam seu nome à disposição, para que a cidade de João Pessoa pudessem expor os problemas daquele bairro. É muito dinâmico esse trabalho. Mas algo que nos chama a atenção, foi dito reiteradas vezes, e eu acredito que o vereador Chico foi muito feliz nos requerimentos de hoje, o descaso com a saúde pública. O descaso completo que tem o prefeito Cartacho, numa demonstração clara que não tem compromisso com a população. Não tem
um trabalho efetivado, mesmo farmacêutico, mesmo sendo da área de saúde, não consegue dar respostas rápidas para oportunamente a população tenha dignidade no tratamento de saúde. E nós podemos escutar disso, não é? Eu estou sendo voz daqueles que estão lá no bairro do Cristo e do Rangel, que não encontra um médico para ser atendido, não encontra medicamentos, não encontra nada que possa ser feito para que minimize o sofrimento daqueles que precisam da saúde pública. Mas se espanta, ou nos espantam, vereador Bruno, vereador Zezinho. Nós tivemos ontem aqui uma sessão, à tarde, do vereador Bruno, debatendo a lei da autoria dele, de um dos eixos de proteção e bem-estar animal. Muito bom o debate, muito importante, mas, vereador Bruno, não se espantem com as fotos que recebemos lá, com um morador indignado. Zezinho, eu não sei nem que palavra utilizo para tratar desse tema diante, e isso foi no entorno dos bairros Cristo, Rangel. Os PSFs, pode não ficar muito, muito claro, mas os PSFs sendo utilizado, vereador Bruno, para vacinação de cachorro. Essa é uma imagem. E eu, muito atento, os cachorros ficavam na fila e iam entrando dentro do PSF. E essa vai ficar mais clara ainda. É uma senhorazinha segurando o gato, entrando, e outros cachorros já nos PSFs novos. Eu vou postar nas minhas redes sociais, mas eu fico pasmo. Fui consultar a Vigilância Sanitária, fui consultar a ANS, a Agência Nacional de Saúde, se era permitido dentro do PSF. Dentro do PSF está se vacinando animais. Que cúmulo a política pública de saúde do município de João Pessoa chegou, vereador Fuba. Já não basta trocar de secretário, que agora as pessoas, quando chegar na segunda-feira, porque não se faz limpeza também assim tão rápido, há de se convir. E eu nunca vi campanhas de vacinação animal dentro das unidades de saúde da família. Eu ainda... A que cúmulo a administração de Cartacho, através da Secretaria de Saúde, chegou? A que cúmulo nós podemos tratar? Que palavra podemos denominar, vereador Fernando Milanês, vereador Lucas, com a permissibilidade de uma administração que, dentro dos PSFs, se fosse fora, vacinar os cachorros, animais, dentro dos PSFs. Dentro dos PSFs. E olhe, essa imagem, está aqui o cidadão Biazon, cidadão pessoense, que não tem rabo preso com ninguém, o conheci durante a plenária, abriu o verbo, mostrou as fotos, estou sendo, inclusive, voz
mas tive o cuidado de checar se estava dentro das normas de vigilância sanitária. E não está. Tenho que, infelizmente, dizer... São três PSFs aqui identificados. Eu passo a relação, porque a foto e o cidadão está ali conosco. Mas um PSF integrado em duas casas alugadas do Cristo e do Rangel. É uma imoralidade. É uma admissibilidade que eu não sei nominar. E agora, nós colocamos, encontramos soluções com quem era secretária ou quem assumiu a secretaria? Aí vão me dizer, não, mas ela assumiu agora, ela não estava sabendo disso. O corpo da Secretaria de Saúde, quem gere a Secretaria de Saúde, foi colocado pelo prefeito. A nomeação dos diretores, dos gerentes, todos eles foram colocados pelo prefeito. Cartacho, não basta trocar de secretário. Vossa Excelência tem que assumir as rédeas da prefeitura, porque até PSF, Vossa Excelência permite que cachorro adentre um ambiente para... E nada, nada, todos sabem aqui do meu compromisso com o bem-estar animal. Todos. Como pode-se admitir que se vacine os animais dentro dos PSFs? Eu estou falando dentro das unidades de saúde da família. Já se não bastasse a falta de remédios básicos, inclusive em requerimento lido, antibiótico não se tem nas unidades de saúde da família. Omeprazol não se tem. Diabetes não se tem. Agora, eu fico estarrecido. Lamentavelmente triste com a cena que foi me apresentada por um cidadão pessoense, por um trabalhador de João Pessoa, por um empreendedor em João Pessoa, que abriu a sua voz na segunda-feira à noite, durante essa plenária, e apresentou as fotos. Eu não quis acreditar. É, tem os apartes, mais 3 minutos para Vossa Excelência. Eu não quis acreditar que isso fosse em minha cidade. Mas se não bastasse isso, o cidadão Biazon disse, acredito, vereador, está aqui as fotos. Cristo e Rangel. E deve ser todos os bairros, viu, Sérgio? Deve ser todos os bairros. Está aqui. Vou fazer a postagem nas redes sociais com a norma da vigilância sanitária que proíbe. E aí eu me lembro de um caso que ocorreu no São Vicente de Paula, há muito tempo atrás. Os funcionários desesperados, um cachorro atropelado e levado para dentro do hospital. Para fazer o raio-x. E aí todos condenaram. Isso é claro que é condenável. Não é admissível. Não tem norma sanitária que permita tamanha atrocidade, tamanha incompetência. Para não te chamar outro nome, é incompetência mesmo. Pode deixar som na tribuna. Sapates, a incompetência é tanta... A incompetência é tanta que já trocou de 4 secretários. E aí, vereador Fuba, é aquela máxima. Não existe secretário bom com prefeito ruim. Não existe secretário bom com prefeito ruim. Então, ele vai ter que trocar diversas vezes, já que a administração dele demonstra, a cada dia, algo inadmissível. Nós lutamos aqui por um ambiente digno também para a proteção e o bem-estar animal. Mas nós precisamos também preservar a saúde pública de João Pessoa. Mas escuta uma parte do vereador Bruno, vereador Sérgio Assac. Vereador Raiz também.
Vereador Raoni, parabenizá-lo pelo tema trazido e externar a nossa preocupação. Nós todos somos responsáveis pela saúde no município de João Pessoa. Afinal de contas, somos representantes do povo. Cobramos aqui diariamente melhorias nos serviços que são prestados à população. Cobramos aqui todos os dias que os materiais básicos para as pequenas intervenções, para os atendimentos mais urgentes, eles estejam presentes em todas as unidades de saúde da família. Cobramos aqui a presença da equipe completa, de todos os profissionais, dos medicamentos, enfim. Fazemos aqui as cobranças justas, as reivindicações legítimas por parte da população. E é de estarrecer essa denúncia trazida por Vossa Excelência, porque, embora sejamos também militantes da defesa da proteção e do bem-estar animal, não se pode conceber que em um local, para concluir, senhor presidente, conclua, que em um local que deve haver o máximo de higienização, de limpeza, de combate a qualquer tipo de infecção possível, que é um local que atende as pessoas que buscam melhorias em sua saúde, nós não podemos conceber que esse mesmo espaço seja dividido com animais que podem proliferar doenças ao ser humano, com animais que podem, pela própria condição deles, proliferar algum tipo de bactéria, algum tipo de fungo, e isso vira agravar a saúde daqueles pacientes, dos usuários do SUS. De modo que é preciso fazer esse registro, essa denúncia, ela tem que chegar aos ouvidos dos setores competentes, sobretudo dos gestores da saúde, e é um momento também interessante para cobrarmos uma promessa que foi feita, vereador Lucas. Uma luta sua, uma luta do vereador Sérgio da Saque, uma luta do vereador Raoni desta Câmara. A luta por um hospital veterinário... Conclua. A luta por um hospital veterinário na cidade de João Pessoa. Eu me lembro bem da campanha que o vereador Sérgio da Saque fez, de audiência pública por ele realizada, do comprometimento da gestão em entregar à população, se não um hospital veterinário, mas uma policlínica veterinária, que também é uma grita, uma reivindicação da sociedade protetora de animais. Se não se consegue fazer um hospital, uma clínica para que essas vacinações, outras campanhas, o cuidado com os animais seja feito em local próprio. Agora, misturar os animais, cuidar deles no mesmo ambiente em que se cuida da saúde dos seres humanos, eu creio que é algo absolutamente irracional. Obrigado, vereador Bruno. Vereador Sérgio da Saque. Vereador Raoni, de fato, Vossa Excelência sobe nessa tribuna e jamais, o que eu admiro em Vossa Excelência, que Vossa Excelência não levanta falso nenhum e traz uma denúncia que aconteceu no bairro do Cristo do Rangel, que a Prefeitura Municipal de João Pessoa, seus gestores, têm que ter um olhar diferente. E Vossa Excelência está coberta de razão quando chega a gritar que é uma parte que não deveria acontecer. E Vossa Excelência dá um exemplo de um médico que pegou um animal e fez a cirurgia por amor ao animal e pagou caro com isso. Eu sei que Vossa Excelência tenta, mas no bairro do Valentina Figueiredo, o que eu vi o equipamento do município de João Pessoa é que foi instalado 8 tendas nas suas praças, nas praças Soares Madruga, no campo do Valentina Figueiredo, e não teve esse fato lamentável que aconteceu no bairro do Cristo. Fico triste, Vossa Excelência, porque sei o quanto Vossa Excelência lutou comigo para o bem-estar dos animais. Vossa Excelência sabe do que eu fui capaz de fazer, mas, infelizmente, se é para que a gente possa falar no fundo do nosso coração, ainda não teve nenhum gestor votado para essa causa, que é um bem público e é também um bem de saúde. É um fato lamentável. Acredito que Vossa Excelência, quando chega para falar
a Prefeitura Municipal, a secretária que assumir agora, deveria de imediato chamar o fato à ordem e fazer punições. Porque não adianta Vossa Excelência só denunciar, como houve do equipamento lá do bairro do Valentina Figueiredo, onde só houve a isenção da Prefeitura. Mas punição para ninguém aconteceu. Até agora não aconteceu. Então, Vossa Excelência está coberta de razão. Tenho certeza absoluta que Vossa Excelência, quando faz, Vossa Excelência observa muito bem, e um fato desse é um fato lamentável para João Pessoa. Obrigado, vereador Sérgio. As USFs foi o USF Qualidade de Vida, o USF Rangel 1 e a outra placa eu não consegui ler, mas também localizada no Rangel. Vereadora Raíssa, em seguida, vereador Lucas. Bom dia, meu querido amigo vereador Raoni Mendes. Eu gostaria de saber de Vossa Excelência se Vossa Excelência tem provas suficientes com relação à denúncia que Vossa Excelência traz à tribuna. Além das fotos, se Vossa Excelência tem provas suficientes, porque se Vossa Excelência tiver essas provas suficientes, com certeza iremos à bancada do prefeito ao prefeito, porque eu acho que o prefeito não tem conhecimento desse fato. Tudo não pode se culpar o prefeito diretamente, porque o prefeito pode não ter conhecimento desse fato. Isso é verdadeiramente inadmissível. PSF não é local de vacinação de animais. Nós temos respeito aos animais. Sou ativista, defensora dos animais, mas não é local para se fazer esse procedimento. Mas eu queria saber de Vossa Excelência se Vossa Excelência tem provas suficientes. Muito obrigado. Vereador Lucas. Senhor presidente, quero parabenizar o vereador Raoni pelo tema trazido à tribuna na manhã de hoje, que permite, na verdade, uma discussão até mais ampla, que é uma discussão de saúde pública e que envolve justamente a inércia da Prefeitura Municipal de João Pessoa em relação à causa do bem-estar dos animais. No início desta legislatura, do governo do prefeito Luciano Cartacho, havia uma promessa muito forte de que seria construído um hospital veterinário, ou ainda que não, um hospital, pelo menos uma clínica veterinária pública, para receber, dar o acolhimento e o tratamento aos animais que não necessariamente precisariam ir para o centro de zoonoses. E o fato é que o tempo passou, o hospital veterinário não saiu do papel, clínica veterinária alguma saiu do papel. Conclua. E aí, presidente, existem esses atropelos, esses improvisos. Quer dizer, por falta de lugar específico para levar animais, unidades de saúde da família, que deveriam, obviamente, ser exclusivas para o uso humano, com toda a salubridade que esses locais precisam ter, estão sendo improvisados para acolher também animais. Então, essa discussão é uma discussão que coloca novamente na pauta do dia a necessidade de haver um tratamento específico e condigno para os animais e distanciado, diferente totalmente dos equipamentos públicos para uso humano. E aí, nesse aspecto, a gente aproveita para fazer a propaganda de que existe uma discussão na Universidade Federal da Paraíba hoje, em curso, para a elaboração do Código de Direitos e de Bem-Estar dos Animais. Conclua. E o professor Francisco, que é o professor, inclusive, do curso de Direito da Universidade Federal da Paraíba, agendou agora para o dia 14 de dezembro uma discussão lá num dos auditórios do Espaço Cultural, melhor dizendo, em Tambaúzinho, à noite, a partir das 19 horas. E esta casa também está tramitando, discutindo o projeto de autoria do vereador Bruno Farias, que busca evitar, regulamentar a questão dos carroceiros e dos maus tratos aos animais utilizados para o transporte de equipamentos e resíduos. Então, é uma temática realmente que está em discussão na casa e eu parabenizo Vossa Excelência por trazer esse aspecto de saúde pública que a falta da prefeitura, a falta de ações da prefeitura, através dos seus improvisos, tem levado a situações como essa.
Conclua, vereador. Mais dois minutos para Vossa Excelência concluir. Eu quero reafirmar que as fotos, elas são incontestes. As fotos trazidas pelo cidadão pessoense que nos procurou. E assim como ele, nosso gabinete está aberto, através do gabinete online, no WhatsApp 9818-0837, 98-981-18-0837. Tenho sim, as provas estão aqui, não tenho para que subir à tribuna e fazer invenções. O fato é, vereador Lucas, Vossa Excelência foi feliz demais. É a gestão do improviso. É a gestão do puxadinho, do arrumadinho. Tanto é que uma cena como essa é inadmissível. Primeiro, porque não cumpre a promessa de campanha referente ao hospital veterinário, ao abrigo, à policlínica, ao que for destinado aos animais. E segundo, que improvisa dentro do PSF. Então, a máxima vai se constatando. Isentar o prefeito é também inadmissível. É como isentar Lula com esses problemas do Brasil. Querer dizer que o prefeito não sabe de nada? É inadmissível. O prefeito é o grande responsável. O prefeito é o grande responsável. É ele quem coloca o secretário, é ele quem tira o secretário, é ele quem bota o diretor, é ele quem tira o diretor. É ele quem faz a improvisação. A gestão é um improviso. A gestão, ela é pífia. E prova disso, que os PSF são locais destinados agora para vacinação dentro dos PSF. Volto a dizer, as fotos... Para concluir, presidente. Conclua. As fotos são dentro do PSF. E aí, contra provas, contra fatos, infelizmente, não há argumentos. É inadmissível. É algo estarrecedor mesmo. E tem essas duas vertentes. A falta de uma política pública, que era promessa de campanha, voltada para o animal. E segundo, que é uma incompetência administrativa. Nesse sentido, eu volto a reafirmar, vereador João Almeida, vereador Dijanilson da Fonseca. Não tem secretário bom com prefeito ruim. Não tem. Porque é uma permissibilidade. Algo que chega a ser estarrecedor. Os ambientes dos PSF serem utilizados para vacinar animais, eu não sei mais o que dizer dessa gestão cartaxo. Meu muito obrigado e um bom dia a todos. A mesa que agradece a Vossa Excelência e o próximo orador inscrito é o vereador Edson, em seguida é o vereador Sérgio da SAC, que permuta, Vossa Excelência, vereador Sérgio, no tempo... É verdade, o terceiro é verdade. Excelente senhor presidente, falando... dos trabalhos, meu amigo particular, Zezinho do Botafogo, a quem cumprimento os demais vereadores. Meus pares vereadores e vereadoras, meu cordial bom dia. A imprensa falar de escrito, meu cordial bom dia. O pessoal que se encontra hoje na galeria, meu cordial bom dia. E principalmente hoje quem está nos acompanhando, meus telespectadores. Às vezes eu fico ali a pensar e não gostaria nem de usar hoje a tribuna dessa casa, porque, vereador Luca de Brito, eu sei, e quando a gente fala do passado, sempre vem alguém dizer aqui que não esqueça o passado, olhe para frente. E é nessa altura de olhar para frente que o país não tem história, as memórias se apagam, os assuntos desaparecem e o povo parece. Veja bem, essa luta dos animais, inclusive eu gostaria de parabenizar o vereador Bruno pela iniciativa de tirar os bichos de trações, cavalos, burros, jumentos, que carregam tração animal,
O único estado do Nordeste que ainda existe isso é o estado da Paraíba e principalmente a capital, João Pessoa. Quando eleito pela primeira vez, sabedor da dificuldade que é de se criar um bicho, inclusive um deputado federal pelo estado de São Paulo, que tem abraçado essa causa em todo o Brasil, que ele viria para aqui, nós tentarmos, e foi dito pela administração, para que pudesse fazer um hospital veterinário para fazer as primeiras consultas àqueles bichos, principalmente das pessoas humildes. E que me tocou meu coração no dia que eu estava na minha casa e chegava uma senhora em desespero e eu pensava que tinha acontecido algo com a família dela e não aconteceu algo com a família dela, era com o animal. Botava no meu carro, era um final de semana, era de noite, eu via o pranto daquela mulher com aquele animal e aquilo me deixou de braços atados, de mãos atadas. Tive que ligar para determinados amigos para que pudesse abrir sua clínica veterinária para poder fazer uma consulta naquele animal, pelo qual, com a graça de Deus e minha boa vontade e a boa vontade dessa senhora, o seu animal continua vivo. Me acordava pela manhã, isso aconteceu num domingo, me acordava pela manhã na segunda-feira, chegava aqui de madrugada, como sempre cheguei, para ter o direito de usar essa tribuna para, pelo menos, o povo de João Pessoa o escutar. Aqui fiz um apelo veemente, ainda não era o prefeito Luciano, ao prefeito governador Ricardo Vieira Coutinho, mas fui taxado de que estava trabalhando para os animais e esquecia que as pessoas, nós, seres humanos, precisavam de saúde. Fui taxado na mídia, falada e escrita, de tudo aquilo que não se poderia fazer, mas, vereador Bruno, eu nunca baixo minha cabeça, sempre fui para discurso, e um dos grandes jornalistas radialistas que eu respeito fazia um programa e fazia me chorar naquele dia, onde eu pegava uma discussão para ele, onde ele trabalha na rede Correio da Paraíba, e todo domingo, mas é todo domingo mesmo, no programa de maior audiência da Rede Record, tem 20 minutos dedicados aos animais. E eu dizia para ele, fiz um apelo ao bispo para que tirasse a TV Correio da Record, pois tinha um dos seus apresentadores que era contra, e fazia um apelo a esses defensores de animais para que a gente fizesse um movimento em plena rádio, porque aqui eu levava nome de tudo de que não era bem-vindo cuidar dos animais. Mas não baixei e reuni esse pessoal com o prefeito, Raoni estava na base ainda, fui ao prefeito, o prefeito tentou, mas não existe política pública para os animais no Brasil, não existe. Existe lei, existe 8 PLs em andamento, de pessoas que criam os animais, que quando ele serve, vereador Santino, enquanto está pequeno, mas quando envelhece, joga na rua. E essa é uma das PLs que estão querendo mudar, porque era uma penalidade de primeiro grau, aonde a pessoa iria pagar com cesta básica ou com serviço prestado. Mudou, vereador. Agora, essas pessoas que têm esses animais, principalmente as pessoas ricas, que criam, você vai ver que tem animais de raça no meio da rua, eu levo você para ver. E agora a penalidade para esse crime de abandono de animal passou para ser 5 anos de cadeia sem direito a nenhuma apelação. Está no Congresso para ser apelado. Existiu na capital de João Pessoa os protetores de animais, mas também que desapareceu. Eu fiz essa luta. Eu fiz essa luta nessa tribuna, como minha voz jamais vai se calar. Mas, como no momento, e muitas pessoas, muitos parlamentares atropelam, briguei aqui até por sessão de animais,
Depois veio outra pessoa, pegou a assessoria de animais. Ontem, quando o Bruno me chamava, eu fiquei um pouco doído. Meu coração, Bruno, de tanto guerreiro que eu fui e que eu sou no meu mandato, que acredito no povo, mas que esse povo nunca nos acreditou nas nossas propostas, nas nossas ideias, nas nossas minorias, porque somos minorias. E veja bem, hoje, ontem, eu fazia um apelo, e estou fazendo um apelo, eu acredito que a doutora Vaneide está vendo, a sessão não vai começar às 14 horas, vai ser às 13 horas. Estou entregando o título de cidadão, pessoas que eu não entrego a estrela, não. Eu conheço João Pessoa, Milanês. Talvez eu não tenha a idade de Vossa Excelência. Mas nasci e me criei em João Pessoa, né? Nasci e me criei em João Pessoa e conheço todos os recantos de João Pessoa, o bairro que eu moro há 32 anos, e conheço. E estou homenageando uma mulher chamada Mãe Penha, mãe de Iemanjá. Quando eu fazia isso ontem eu estava na igreja, lá no alto plano, com o senador José Maranhão ao lado. Sou católico, praticante, porém, no meu dicionário não tem meu termo. Não discrimino nenhuma religião. Mas ninguém sabe o trabalho que Mãe Penha tem lá no bairro de Mandacaru. Escolinha, médicos, acesso à cesta básica. Tudo isso feito na federação lá em Mandacaru. Um trabalho belíssimo para aquela população carente. E hoje à tarde, quem tiver o prazer vai ver. Não discrimino religião, porque o único Deus que salva, no meu modo de entender, é Jesus Cristo, aquele que eu entreguei a minha vida e que tem botado seu manto sagrado para tirar muitos olhos gordos de cima de mim. Porque aqui paguei caro, caro e muito caro. Mas, vereador Bruno, tenho certeza absoluta que essa causa dos animais, conte comigo, já era necessária a Prefeitura Municipal. E eu dizia isso para Ricardo Coutinho, no empreender de Ricardo Coutinho, deveria fazer um registro, dar-se uma carroça com um motor para que esses animais possam sair, até para facilitar o trânsito. Fico feliz, parabenizo Vossa Excelência, o vereador Raoni, os outros vereadores que englobaram esse trabalho para os animais de João Pessoa. Conte comigo, porque eu amo os animais e adoro os animais e tenho animais na minha casa. Mas, presidente, eu passo a palavra ao vereador Bruno. Vereador Bruno. Vereador Sérgio, eu acho que a ordem está invertida. Não sou eu quem tenho que contar com Vossa Excelência. Eu é que tenho que dizer a Vossa Excelência. Vereador Sérgio, conte comigo, porque foi Vossa Excelência a primeira voz nesta casa a defender de maneira altiva o bem-estar animal. Todos nós somos, portanto, seguidores de Vossa Excelência e nós é que devemos proclamar em alto bom som. Vereador Sérgio, conte comigo. Eu, o vereador Lucas... Conclua. O vereador Raoni, o vereador Santino, a vereadora Raíssa, todos nós... é que dizemos a Vossa Excelência. E falar que essa sua luta não é uma luta solitária. Ontem, na sessão de ontem, as entidades fizeram questão de registrar o seu empenho, o seu esforço, no reconhecimento público a essa sua luta, que começou sozinha, solitária, como voz única a pregar no deserto, e já tem hoje companheiros... já tem hoje colegas nesta casa, mas, sobretudo, segmentos da sociedade que, ao seu lado, gritam em favor da proteção animal. Portanto, Vossa Excelência, como pioneiro, merece o registro de nossos parabéns e saiba que estaremos ao seu lado, segurando essa bandeira justa e muito nobre. Parabéns, vereador Sérgio. Obrigado, vereador Bruno. Eu sei que conto com os 10 mais parlamentares dessa casa. Agradeço muito a esse grande vereador Raoni, que aqui chegava e, por ironia do nosso destino,
eu gosto muito de Raoni, não é porque Raoni hoje está na oposição ou esteve comigo na situação, não. Porque Raoni foi um jovem que chegou aqui, disse para que veio, lutou por aqueles momentos. As minhas ideias que eu tinha, Raoni deu seguimento a todas elas, sem atropelar de jeito nenhum, me convidando, mesmo eu ausente, me convidava para me fazer parte. Mas eu estava muito pequeno naquele momento e agradeço no fundo do coração, Raoni, ao seu mandato, ao seu primeiro mandato, porque sei que você fez as audiências dos contadores, fez aquilo que o vereador Sérgio da Sá, que se estivesse presente aqui, poderia seguir junto com Vossa Excelência. Por isso, quando eu digo que Vossa Excelência é um grande parlamentar, porque eu conheço, não atropela ninguém, mas que ninguém vá também para cima de Vossa Excelência com gracinha, porque eu sei que Vossa Excelência, quando traz, os fatos são verdadeiros. Eu sei disso, porque Vossa Excelência tem estudado para isso, é uma pessoa que tem nos ajudado na oposição. Ai, não quero dizer dos méritos dos outros opositores, o vereador Renato Martins, mas Vossa Excelência, quando veio para a oposição, renovou o espírito da oposição, porque ela hoje já existia. Ela hoje tem voz, tem cara e tem coragem. Porque Vossa Excelência chega sempre cedo aqui para poder trazer aqueles assuntos que a Prefeitura Municipal de João Pessoa possa tomar conhecimento e punir. Porque reunir é punir, é punição. E que quando Vossa Excelência falou aqui, veja bem da distribuição dos brinquedos. A Prefeitura só fez botar uma nota dizendo que estava isento. Até hoje, Raoni, até a presente data, eu estou acompanhando passo a passo. Até hoje, ninguém foi condenado, ninguém. Ninguém viu, o brinquedo caiu do céu, a empresa não se responsabilizou, ele foi instalado. Então, quando Vossa Excelência falou, eu naquele dia eu disse para Vossa Excelência, eu venho acompanhando. Então, é preciso punir, porque uma ação dessa, com punição, o povo tem a resposta. Muito obrigado a todos e um bom dia. A mesa agradece a Vossa Excelência. O próximo orador inscrito é a vereadora Elisa. Vereadora, Vossa Excelência tem a palavra. Bom dia, senhoras e senhores, vereadores, telespectadores da TV Câmara que estão nas suas casas, imprensa, galeria. Bem, primeiramente, eu gostaria de falar de um assunto que aconteceu ontem, chegou aqui, vereador Janilson, uma mensagem do Executivo para falar sobre aquela questão dos IPTUs das igrejas, né? Muito interessante, e quero dizer que é uma alegria muito grande que uma ideia que nasceu no dia 28/4/2015, onde foi lido aqui na ata, eu gostaria de ler, que eu fazia essa propositura, só que não poderia ser da minha iniciativa, teria que ser da iniciativa do Poder Executivo. Mas foi acolhida pelo prefeito Luciano Cartacho, e eu fico feliz. E eu gostaria de fazer a leitura da ata do dia 28 de abril de 2015, quando existiu a primeira leitura, autoria vereadora Elisa, acrescenta o artigo 8º, acrescenta o inciso 8º ao artigo 187 da Lei Complementar, número 53, de 23 de dezembro de 2008, Código Tributário do município de João Pessoa, dispondo sobre a isenção do município, isenção do imposto sobre propriedade territorial urbana, IPTU, incidente sobre os imóveis utilizados como templos de qualquer culto e da outras providências. E aqui, no meu discurso, que eu fui a quinta oradora, diz o seguinte: a oradora, a senhora vereadora Elisa Virgínia, apresentou o projeto de lei de emenda à lei complementar municipal dentro do Código Tributário de João Pessoa, que acrescenta o inciso 8º ao artigo 187, dispondo sobre isenção do imposto sobre a propriedade predial e territorial urbana, IPTU, incidente sobre os imóveis utilizados como templos de qualquer culto.
Em aparte, o vereador Bosquinho destacou o papel social das igrejas e pediu para subscrever o projeto. Apartendo também o vereador Raoni Mendes, disse que as igrejas promovem o bem-estar social onde o poder público não chega. Afirmou que a Câmara Municipal de João Pessoa precisa acabar entendendo o entendimento dos projetos de emenda à lei orgânica do município, à lei orgânica, que são inconstitucionais, porque não são. Finalizando, a vereadora Elisa explicou que as instituições religiosas que teriam direito à isenção de IPTU e disse: o referido projeto tem por objetivo fomentar as instituições religiosas atendendo aos anseios da sociedade no sentido de participar, de colaborar para o crescimento moral e ético da pessoa humana, além de estimular o desenvolvimento de ações sociais, substituindo muitas vezes o papel assistencial que é de responsabilidade do poder público. Esperamos ter brevemente essa lei beneficiando as instituições que ajudam tanto a sociedade. E antes, presidente, eu gostaria de dar logo os apartes referentes a esse assunto, que eu vou trazer um outro assunto, mas para a gente não quebrar, gostaria de dar uma parte ao vereador Dijanil. Vereador, dá um bom dia logo aos nossos amigos vereadores, pessoal que nos visita, abraçar todos os jornalistas, aí registrar a presença do Carlos Magno, que tem um programa importante ali na Rádio São Roque. Todos os dias, quando eu saio de casa para vir para cá, eu sintonizo ali a AM 1280. Aí é Carlos Magno, é Marcelo José, é João Nildo. Então, parabéns aí, só fazer a saudação especial a Carlos Magno que está ali. Vereadora Elisa, é necessário a senhora fazer essa referência, porque todos sabem a sua defesa, e não é de hoje, em meio às comunidades religiosas de uma forma geral. A senhora, quando foi eleita com a expressiva votação e, infelizmente, com a votação, mais de 20 mil votos, não foi deputado estadual, quanto tem outros com 13 mil votos, 12 mil que foi eleito, a senhora tem uma bandeira aqui nessa casa. É a bandeira da família, é a bandeira de defender as causas importantes para a sociedade pessoense. Conclua. Já é de conhecimento que a senhora tem essa bandeira. Eu me lembro desse dia 28, quando a senhora trouxe esse tema para cá, eu achei muito importante e te parabenizar a senhora. Também fazer os agradecimentos à Prefeitura de João Pessoa, que teve a sensibilidade e está fazendo agora acontecendo. Inclusive, vereadora, eu estava observando que também, hoje, lá no Instituto dos Cegos, também está tendo um privilégio, uma atenção especial da Prefeitura, mandando R$30 mil mensais para o Instituto dos Cegos. Então, a gente tem que louvar essa iniciativa da Prefeitura e essa que foi uma bandeira da senhora, o prefeito reconheceu e fez. Então, deve a senhora fazer agora aquele culto de agradecimento a Deus por isso que tem essa vitória conquistada. Que Deus lhe abençoe a cada dia mais. Obrigada, vereador Janilson. Agora, o outro assunto é um assunto bem delicado que eu trago hoje para a sessão. Nós sabemos que o Plano Municipal de Educação e o Plano Estadual de Educação ficaram livres da questão da obrigatoriedade e da possibilidade de serem incluídos nos currículos das nossas crianças a doutrinação, vamos dizer assim, da ideologia de gênero. Porém, um dia eu estava com o Renan Palmeiras, vereadora Raíssa, estávamos numa discussão. E ele disse: Elisa, você retirou a ideologia de gênero do Plano Municipal de Educação, mas não proibiu. Então, estamos livres para fazer oficinas, para fazer palestras, vereador Zezinho, para fazer o que quisermos sobre esse assunto. E o que está acontecendo é justamente isso. As escolas não está na grade curricular, essa questão, vereador Bira, mas estão fazendo oficinas nas feiras de ciências, por exemplo. E eu vou contar uma coisa que aconteceu na escola Olívia Olivina, onde uma aluna cristã, que perguntou ao professor sobre a questão dele estar passando aquilo para os alunos numa feira de ciências, vereador João Almeida, e ela falava e dizia ao professor: professor, isso não é permitido, porque não existe essa previsão no plano municipal nem no plano estadual da educação. E o professor de sociologia da escola Olívia Olivina, muito rispidamente, disse que ela era uma pessoa cristã, que não concordava com aqueles assuntos e que ela se retirasse de sala. E teve, nesse dia onde estava acontecendo essa feira de ciências, foi um tumulto generalizado. Nós sabemos que os adolescentes são muito levados pelo que o professor diz.
Infelizmente, os professores, alguns deles, principalmente dessa área de humana, sociologia, enfim, filosofia, eles têm uma capacidade, né, de colocar suas ideias e dos alunos seguirem. Os adolescentes não têm uma consistência no que acreditam e seguem. E ali ela foi rechaçada, ela foi discriminada, vereador Felipe, e fizeram até um corredor polonês para ela sair sendo com tapas e sendo agredida pelos alunos. A situação ficou tão tensa que os funcionários da escola teve que proteger para poder ela sair de classe. Estive na escola falando com a diretoria. Diretoria, você tem que falar com o professor. E aí ela me manda um WhatsApp para mim e disse, Elisa, o negócio piorou, o professor ficou sabendo que você veio aqui, viu, vereador Bosquinho? E me ameaçou, disse que ia acabar com essa história de vereador estar indo lá proteger e falar desses assuntos. E aí eu coloco para meus pares, o que é que nós devemos fazer numa situação como essa? E aí eu coloco para você, pai, você, mãe, que não quer que seu filho seja doutrinado nessa ideologia de gênero, existe um modelo de notificação extrajudicial feita pelo Dr. Guilherme Schelbe, que é procurador da República, advogado e militante na causa da família, onde eu vou ler brevemente. O pai se direciona à escola e protocola na diretoria o nome, responsável legal pela criança ou adolescente, nome tal, e diz o seguinte, como é de conhecimento público e certamente também de vossa senhoria e dos professores dessa escola, não há um grande debate no Brasil sobre ideologia de gênero e também sobre outras propostas, apresentações para as crianças nas escolas. E diz o seguinte, não concordo com a ideologia de gênero e não autorizo a apresentação desses temas referidos a meu filho, ainda que de forma ilustrativa ou informativa, seja por qualquer meio for, vídeo, exposição verbal, música, livro de literatura ou material didático. Lembro que, de acordo com o Código Civil Brasileiro, a capacidade civil só é plena para os atos da vida civil aos 18 anos. O Código Penal proíbe a realização ou indução de qualquer relação sexual com pessoa menor de 14 anos, implicando a prática em presunção à violência. Estes diversos marcos etários contidos na legislação são importante referencial para a administração de aulas e abordagem na escola, em relação à idade, para a apresentação e abordagem dos temas sobre comportamentos sexuais especiais e autonomia sexual e reprodutiva. A Convenção Americana de Direitos Humanos determina que é direito dos pais à formação moral e religiosa de seus filhos, artigo 12,4, e o Supremo Tribunal Federal reconhece a eficácia jurídica dessa norma no Brasil. De acordo com o Código Civil, os pais têm responsabilidade de sustento material e moral dos seus filhos, assim como compete a eles a sua criação e educação. É presente assim para notificar Vossa Senhoria e os professores dessa escola, a quem solicito sejam cientificados formalmente do teor desta, para que, em caráter peremptório, se abstenham de apresentar, ministrar, ensinar ou, por outra forma, informar qualquer dos temas relativos à matéria descrita no preâmbulo desta ao meu filho, sem meu prévio e expresso consentimento, respeitando meu direito legal na formação moral do infante, assim como para que seja o mesmo respeitado em sua fragilidade psicológica e condição de pessoa em desenvolvimento. E ainda esclarece que essa notificação extrajudicial servirá também como instrumento de defesa para os professores honestos, que são na sua maioria, e que também não concordam com esses abusos. E ele ainda fala de um caso que aconteceu. As instituições de educação e professores que insistirem em cometer abusos com seus alunos deverão ser responsabilizados conforme a lei determina. Em Brasília, uma escola permitiu que uma aluna de 11 anos tivesse acesso ao livro didático infantil com comentário impróprio. Os pais processaram a escola e ganharam na justiça uma indenização de R$30 mil por danos morais. E aí eu coloco para os vereadores. Vereador João Almeida. Obrigado, presidente. Obrigado, vereadora. Muito pertinente. Mais uma vez, a senhora coloca esse tema preocupante dessa inversão de valores que enfrentamos na sociedade, vereadora Virgínia. E o que eu posso opinar é que devemos reagir. Agora, devemos reagir à altura. Devemos reagir porque não podemos, nem poderemos, continuarmos reféns de uma minoria gritante e esperneante.
Indubitavelmente, eu não vejo outra saída se não reagirmos. Eu fico imaginando se fosse o contrário. Se nessa sala de aula, alguém que quisesse expor um entendimento mais amplo, mais aberto, né, de uma sociedade mais igualitária e tal, tá aí esse discurso aí ideologista, e se nós, que temos essa formação... Conclua. Que temos uma formação cristã, religiosa, mais formal, se nós propuséssemos um corredor polonês, se expulsássemos essa figura da casa, né? Imagine a repercussão que isso daria. Imagine se naquela sessão daqui da casa, ao invés de que fosse o Jair Bolsonaro, fosse uma outra exposição de opiniões, se tivéssemos aqui apedrejado, viéssemos aqui invadir a casa com facões e outro tipo de armas. Imagine se fosse ao contrário, é isso que eu fico vendo. O que a gente pode dizer é o seguinte: vamos reagir da forma que sabemos reagir, com altivez, com equilíbrio e com a dureza, a firmeza da lei. Isso é crime, vereadora Virgínia. Essas pessoas merecem ser processadas, punidas. Então, eu me acosto à sua colocação. Eu acho que a gente tem que... Essa casa tem que reagir da forma que pode também, com... Conclua. Com interpelações de sessões, enfim. E até mesmo a própria Procuradoria da Casa, que se vale para isso, fazer valer as leis, né, postas e impostas por essa casa, né, através da legitimidade democrática. Então, me acosto e estou junto ainda nessa luta para a gente reagir. Obrigada. Vereador Bira. Vereadora Elisa, Vossa Excelência sabe já minha posição em relação a esse tema, até porque fizemos debates mais diversos nessa casa, fora dela também. Agora, não concordo em absoluto com nenhum tipo de intolerância. E acho que o que Vossa Excelência relatou aí na escola, no IEP, na Olivina, que realmente deva ser apurado, porque eu acho que não contribui em absolutamente nada. Excessos existem de ambos os lados. Eu observo isso, né? E já disse isso, inclusive, em alguns momentos, a pessoas do movimento LGBT que defendem, né, as bandeiras que Vossa Excelência tem criticado. Mas eu acho que esse tipo de postura realmente não contribui para que a gente forme uma sociedade com cidadãos e cidadãs críticas, mas, acima de tudo, respeitosas. Acho que só afasta e faz com que a gente possa ter mais segregação num mundo que já a segregação é muito presente. Verdade. Seja do ponto de vista social, seja... Conclua. Seja do ponto de vista social, seja do ponto de vista cultural, seja do ponto de vista étnico, eu acho que a gente tem que combater de toda e qualquer forma de segregação que possa acontecer. E, nesse ponto específico, eu sou de acordo, né, se houver excesso, que realmente que seja apurado, né, os responsáveis por esse fato lamentável que Vossa Excelência narrou. Obrigada, vereador Bira. Antes, Raíssa, só para motivar mais sua fala ainda, deixa eu dizer o que Saloá falou para mim, e ela me deu autorização. Bom dia, Elisa. Sabe aquele professor de sociologia que fez uma sala com material LGBT e ideologia de gênero? Ele mandou um recadinho hoje pela minha amiga de turma, para me dizer, diga a ela que vou acabar com essa história dela mandar a vereadora para a escola. Ele ficou com muita raiva, ainda estou com medo dele vir falar comigo cheio de marra e que tente me prejudicar. Eu acho, inclusive, eu estava até conversando com o vereador Bruno, que ele não tem isenção nem para corrigir as provas dela. É até perigoso. Mais 2 minutos para você, né? Eu passo para a vereadora Raíssa, depois a gente conclui. Eu gostaria de parabenizar a vereadora Elisa Virgínia e me acostar ao seu pronunciamento. Elisa, que tem se mostrado uma defensora da família. Família é instituição sagrada aos olhos de Deus. Me acosta ao seu pronunciamento. E, quanto professora de formação que sou, acho que esse professor realmente não tem condições, nesse momento, de estar analisando a prova dessa aluna. Não tem como ele corrigir a prova dessa aluna, se ele já está com essa ameaça. E dizer ao professor que o papel do vereador é esse, é legislar,
fiscalizar ele como professor, deve saber. Então, a gente tem que estar nas escolas mesmo, fiscalizando. Isso que a Elisa está fazendo, ela está mais que de parabéns. Mais uma vez, me acosto. Obrigada, e diga a Vossa Excelência que a senhora está no caminho certo. Obrigada. Vereador Renato. Vereador Renato. Vereadora Elisa, intolerância e excesso e desamor são questões que a humanidade precisa extinguir. Da condução, da conduta que envolve a relação entre pessoas. O comportamento humano precisa evoluir. E essa evolução ela é espiritual, mas ela também envolve o cognitivo científico. Tem um cientista, Max Weber, que ele falava do perigo do amor sem o conhecimento e da inutilidade do conhecimento sem amor. É um texto muito bom, é esclarecedor. É um texto da primeira metade do século XX. Você ama uma criança, seu filho, mas se ele tiver algum problema de saúde, de nada vai adiantar o seu amor sem o conhecimento científico apropriado que possa efetivamente curar seu filho. Portanto, amor, conhecimento ético, moral e, claro, evolução espiritual e, por consequência, religiosa, é importante... Conclua. É importante para bem conduzir o saber científico. Então, eu não consigo perceber e não vou entrar em nenhuma das partes desse debate para promover ainda mais a intolerância. Eu me preocupo com algumas lideranças políticas, que se arvoram do tema religioso para disseminar ainda mais ódio. Da mesma forma que me preocuparei, sim, com qualquer ativista no campo científico ou comportamental que também se valha da violência. Então, Vossa Excelência, se está clamando pela paz, estou ao lado da senhora. Mas se Vossa Excelência se vale de alguma interpretação, muitas vezes até, no meu entendimento, equivocado de algumas liturgias religiosas para ser preconceituosa, aí eu não posso de nenhuma forma subscrever, compartilhar. Conclua. Gostaria só de fazer um grande convite, que eu acho que é o mais útil para a sociedade hoje. Um grande convite. O convite para o respeito à diversidade, para o respeito à pluralidade, o respeito ao direito das pessoas se desenvolverem espiritualmente com a religião que elas acharem melhor. O respeito para as pessoas poderem se conduzir na sociedade com a vontade delas buscarem a sua felicidade individual da maneira que for mais apetecível, desde que não fira o preceito básico e universal, e aí sim, cristão, porque se refere a Cristo e não a nenhuma igreja, de amar o próximo. O amor ao próximo como conceito universal e como ensinamento máximo de Jesus Cristo, esse sim não precisa, e muitas vezes é até deturpado por algumas igrejas, infelizmente até por algumas lideranças religiosas. Então, assim, essa questão, para mim, é uma questão muito clara e bem resolvida. Quanto mais você potencializar o amor, melhor será para a sociedade. Vereador Renato, só para concluir, senhor presidente, eu acho que Vossa Excelência não entendeu. Eu estou aqui protestando contra uma atitude de um professor que incitou uma classe a bater numa aluna por ela divergir a respeito do que ele estava promovendo, que era a doutrinação e ideologia de gênero, que é um dos assuntos que está nos planos municipais de educação e dos planos estaduais de educação. Então, não vejo como é que a Vossa Senhoria conseguiu adentrar na questão da religiosidade. Não estou falando sobre religião, não estou falando sobre igreja, não estou falando sobre isso. Estou falando sobre intolerância, discriminação, assédio moral e, principalmente, violência, incitação à violência. Uma aluna estava na sala de aula e foi expulsa pelo professor porque ela não concordava com o que ele estava ensinando, comentando, palestrando. Isso é muito perigoso. Quer dizer que quem discordar, quem protestar, porque é uma coisa, inclusive uma coisa que está na lei,
ela foi expulsa e o professor, usando da sua autoridade e da sua forma de induzir os outros alunos que são adolescentes, levou a um absurdo e a um extremo dos alunos fazerem um corredor polonês para bater naquela aluna e ser discriminada e as pessoas ficarem olhando para ela na sala. Se isso fosse o contrário, vereador Bosquinho, se isso fosse o contrário, estaria em todos os jornais. Mas como foi uma pessoa defendendo que não se utilizasse de ideologia de gênero na escola, está todo mundo calado. Mas isso não vai ficar assim. Eu convoco os vereadores que fazem parte da Comissão da Educação dessa instituição, que é a Câmara Municipal de João Pessoa, para nós realmente fazermos uma averiguação do que aconteceu e colocarmos em pratos limpos essa história. Não sei se o vereador Bosquinho... Vereadora Elisa, Vossa Excelência, como sempre, na defesa dos seus ideais, é muito preocupante. Eu acompanhei um pouco a sua fala, estava aqui em outros afazeres, mas é bastante preocupante. Nós sabemos que essas novidades, inclusive essa desvalorização do conceito família, e como instituição, Vossa Excelência defende muito bem isso na Câmara Municipal de João Pessoa e tem o nosso total apoio, é preocupante em saber que aquele que está ali justamente para passar uma orientação para um aluno, né, para uma turma por inteiro, e que está justamente no momento crucial onde essas crianças estão formando justamente os seus conceitos de vida, e ele fazer... justamente colocar a turma contra essa pessoa, porque não aceita aquilo que ele está querendo pregar. E onde está o respeito? Pode concluir. Conclui, senhor presidente, vereador Zezinho. Mas onde está o respeito? Né? Seja qual for o pensamento e a ideia passada por esse professor, eu acredito que ele tenha que respeitar esses alunos. E, Vossa Excelência... tem o nosso total e restrito apoio e na conduta que Vossa Excelência irá tomar a partir de agora para que nós possamos pedir providências ao prefeito, ao governador, ao secretário, não me recordo se é a escola estadual, e com certeza nós precisamos exigir respeito. Nós não podemos admitir que um professor queira introduzir o seu pensamento como conceito para todos. Muito obrigado. Obrigada. Para concluir, só quero esclarecer aos pais que estão nos ouvindo que eu tenho um modelo desta notificação extrajudicial. Você que quer proteger seu filho de alguns ensinamentos que estão contra seus princípios e valores, entre no meu site, você imprima esse material, preencha com seus dados, com os dados do seu filho, protocolo na escola, que você, ao ver que seu direito foi, não foi feito... você pode entrar na justiça e solicitar as providências, inclusive ações de danos morais, enfim. Você tem direito de educar o seu filho da forma melhor que você quiser, principalmente nessa questão da sexualidade. Muito obrigada, senhoras e senhores. Antes do vereador Lucas, questão de ordem, vereador Renato. Presidente, estou só solicitando... Nós temos 7 projetos, na verdade, 8 projetos de lei que foram, que desde setembro a gente trocou recurso na casa e até o momento não foram votados. Eu gostaria de solicitar de Vossa Excelência que exigisse, seja da Comissão de Constituição e Justiça, ou seja, qual comissão os projetos estiverem, que sejam colocados na casa para votarem desse ano. Trata-se do projeto de lei 1047, que institui a carta de serviço ao cidadão, e a pesquisa de satisfação do usuário de serviços públicos, projeto de lei 1046, que dispõe sobre a coleta seletiva sistematizada no município, incluindo a coleta seletiva nos shopping centers. Trata-se do projeto de lei 1033, que disciplina o regime jurídico da contratação temporária de servidores, projeto de lei que prevê a regulamentação da questão dos PS. Projeto de lei 998... Pode concluir. Projeto de lei 998, que dispõe sobre a inclusão de noções básicas de direito na forma transversal na grade curricular das escolas da rede municipal. Projeto
projeto de lei 973, que dispõe sobre a informatização da carteira de vacinação. Projeto de lei que cria o programa Cultura Paraibana nas escolas. E dois projetos de leis, vereador Zezinho, que a gente vem debatendo com a sociedade fortemente, que é o que implementa a climatização dos ônibus na cidade e o outro que cria a lei da declaração de não atendimento nas unidades de saúde. São 8 leis que ainda não foram votadas e eu gostaria que Vossa Excelência contribuísse nesse sentido. Eu pergunto só a Vossa Excelência se esses projetos foram dados parecer por inconstitucionalidade ou se eles... Alguns deles foram receberam parecer de constitucional e eu recorri. Eu recorri em setembro, no dia 16 de setembro de 2015, eu recorri e foi, claro, tem que ser dado encaminhamento para o plenário. Aproveitando recurso ao plenário, o autor vereador Sérgio da SAC, com base no artigo 68 do Regimento Interno da Câmara Municipal de João Pessoa, recorra ao plenário desta Casa Legislativa contra o parecer desfavorável da Comissão de Constituição, Justiça e Redação sobre o projeto de lei número 1096/2015, que dispõe sobre o tempo máximo de espera para a realização de exames de próstata. Então, esse daqui, ele encaminha à Secretaria Legislativa desta Casa para trazer para a próxima ordem do dia. Mais um outro, também autor, vereador Sérgio da Sá, da mesma forma, em base no artigo 68 do regimento, ele pede ao plenário que a Comissão de Constituição e Justiça e Redação, da mesma forma, foi dado parecer pela inconstitucionalidade, e o vereador recorre ao plenário o projeto de lei 11.041/2015, que dispõe sobre o tempo máximo de espera para a realização de consultas e exames do coração. Então, todos do vereador Sérgio da SAC, também encaminhando para a Secretaria Legislativa da Casa. Eu quero, vereador Bosquinho, vereador Renato e um outro vereador que pediu, acho que é o vereador Bira. Os requerimentos dos três, nós vamos dar como aprovado, tá certo? Vereador, pela ordem, vereador Sérgio da SAC. Senhor presidente, em exercício, que é o vice-presidente, mas que também faz parte da mesa. Eu faço um apelo, já fiz a Vossa Excelência, sei que Vossa Excelência, eu tenho aqui um contato com Vossa Excelência há muito tempo, mas nessa casa sei que Vossa Excelência é um vereador atuante e que vem. Mas eu vou fazer um apelo, estou fazendo hoje verbal, mas vou fazer documental. Veja bem, Vossa Excelência, diminuir o número das comissões para que ela pudesse funcionar. E até hoje, nós sabemos que estamos entrando no mês de dezembro, nós vamos ter diversos projetos de lei, o vereador Renato, só dele aqui, leu 8, não é? Então, eu faço um apelo, que Vossa Excelência leve, e aí Vossa Excelência vai levar oralmente para casa, para que a gente possa aumentar essas sessões ordinárias. E, em vez de nós fazermos 2 e só a votação na quarta, possamos aumentar para dar vencimento, porque o que vai acontecer? Vai chegar o último dia aqui. Conclua. Nós iremos votar 100, 200 projetos, sem conhecimento de que ele serve para a população, de que benefício ele está trazendo para a população. Então, eu faço esse apelo piamente a Vossa Excelência. Sei que Vossa Excelência tem, e o grande presidente dessa casa, vereador Duval, para que a gente possa, já na próxima semana, escolher a quarta ou a quinta e só deixar a terça, para que a gente já possa apontar, pelo menos, os projetos de votação, esses do vereador Renato, esses que têm recursos na casa e possam vir para o plenário para que a gente possa votar. Porque diz que vai se reunir os líderes. Mas são dois líderes, a oposição e a situação. E a gente fica vagamente aqui no dia de hoje, Vossa Excelência está vendo, então os vereadores teriam mais interesse de aprovar para não aprovar tudo no último dia. Esse é o apelo que eu faço a Vossa Excelência. Antes do vereador Lucas, para Vossa Excelência passar a palavra para Vossa Excelência, do vereador Djanilson da Fonseca, requer a Vossa Excelência voto de aplauso ao jornal Correio da Paraíba pela brilhante reportagem do jornalista Adelso Barbosa. Então, como só tem 10 assinaturas,
Aí nós estamos lendo para no dia de amanhã vir para a votação. Vereador Bosquinho. Vereador presidente, agradecer a Vossa Excelência a concessão da palavra e também a compreensão pelo vereador Lucas de Brito. É apenas para destacar a aprovação desta casa na manhã de hoje do requerimento de nossa autoria, que é um voto de aplauso ao nosso amigo José Pereira da Costa, conhecido popular Pereirinha dos Correios. Quero Pereirinha, a partir de ontem, dia 1º de dezembro, tomou posse e foi novamente nomeado como diretor regional dos Correios e Telégrafos do Estado da Paraíba. E é um funcionário de carreira que já exerceu aquela função por 11 anos e agora retorna novamente. Então, nós estamos aqui agradecendo e fazendo votos de mais uma vez que ele tenha sucesso e êxito na sua nova jornada. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Lucas de Brito, Vossa Excelência, com o nosso tempo regimental, o tempo que eu convido o vereador Bosquinho para assumir a presidência dos trabalhos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores, gostaria de iniciar o pronunciamento que faço na manhã de hoje, reproduzindo as notícias dos jornais do nosso estado de 21 de novembro de 2015 a 2 de dezembro de 2015. 21 de novembro de 2015, Jornal Correio da Paraíba. Número de casos de microcefalia diagnosticados no estado, 39. Repito, 21 de novembro de 2015, 39 casos de microcefalia. Dia 25 de novembro de 2015, Jornal Correio da Paraíba. Os 39 casos reproduzidos no dia 21, no dia 25 já eram 104 casos. Mesmo número apontado pelo Jornal da Paraíba, também do dia 25 de novembro de 2015, e aqui com detalhamento das cidades, cidade por cidade, onde os casos estavam sendo detectados. 1º de dezembro de 2015, os 104 casos do dia 25 de novembro saltam em menos de uma semana, 1º de dezembro de 2015, para 248 casos. Jornal da Paraíba, do dia 1º de dezembro, mesmo número reproduzido no Jornal Correio da Paraíba, que em relação a João Pessoa anotou 75 casos em 8 dias. Estamos diante de uma situação emergencial que levou o estado de Pernambuco, o único estado da federação que tem mais casos do que a Paraíba diagnosticados de microcefalia, a decretar um estado de emergência. Em Pernambuco e em Recife, tanto o governador de Pernambuco quanto o prefeito de Recife já decretaram o estado de emergência na saúde pública daqueles entes da federação, em razão do avanço no surto de microcefalia. O Ministério da Saúde do Brasil fez estudos a partir das amostras de sangue de bebês nascidos no Ceará com a microcefalia, que é essa má formação no diâmetro do cérebro, do crânio, um tamanho A menor, menor do que os 33 centímetros usuais, corriqueiros e normais. E no sangue dessas crianças foi detectado o vírus, o Zika vírus. E a partir daí o Ministério da Saúde concluiu que estavam confirmadas as suspeitas de que existe sim uma relação direta entre o Zika vírus e os casos de microcefalia. A microcefalia é um problema, é uma má formação no desenvolvimento do cérebro, vereador Bruno Farias, que vai acompanhar o bebê pelo resto da vida, levando-o, apontam as reportagens, a retardo mental, a visão prejudicada, a fotofobia, a surdez, dores pelo resto da vida nas articulações e
ataques epilépticos. É um problema, portanto, vereador Sérgio da Sá, que acompanha não só o bebê, nascido com essa formação, mas a sua família o resto da vida. E os casos estão crescendo exponencialmente. Já são mais de 1.200 no país. O Ministério da Saúde alerta que até o final deste mês serão mais de 2 mil casos. E nós temos consciência plena de que o período, já que o Zika vírus é transmitido pelo mosquito Aedes aegypti, o mesmo mosquito da dengue, e que o período de maior transmissão da dengue é de fevereiro a abril, nós temos, portanto, apenas 60 dias para traçar todas as estratégias possíveis para conter um mal que já está aí, batendo às nossas portas, atingindo, sobretudo, a população mais carente da nossa cidade, da nossa capital, do nosso estado, do estado vizinho de Pernambuco. E é importante anotar que, se num primeiro momento o Rio Grande do Norte apontava aquela reportagem do dia 20 de novembro, tinha mais casos do que a Paraíba de Zika vírus e de microcefalia, nós, infelizmente, ultrapassamos o estado do Rio Grande do Norte e somos hoje o segundo estado da federação. O Ministério da Saúde já deflagrou uma campanha chamada Sábado da Faxina, convocando toda a população para aproveitar o dia de sábado e fazer a sua parte. E evitar água parada, fiscalizar dentro de casa, nos terrenos vizinhos, se existe um ambiente propício à proliferação do mosquito da dengue, do mosquito Aedes aegypti, que também transmite o Zika vírus e transmite a chikungunya. O Zika vírus, especificamente relacionado à microcefalia, aos casos de microcefalia. O estado de Pernambuco e a cidade do Recife decretaram esse estado de emergência. Nós precisamos que as nossas autoridades públicas também façam a sua parte. Não esperem apenas que a imprensa, a quem parabenizo neste momento, pelas corriqueiras, reiteradas reportagens de conscientização da população, no sentido de alertar para o problema que pode piorar, em razão de não estarmos ainda no período chuvoso, de ainda não estarmos no período em que aumentam os casos de dengue na nossa cidade e no nosso país. Então, estamos em guerra. Temos 60 dias para traçar, no máximo 60 dias, as melhores estratégias para que cheguemos a fevereiro tentando conter danos e evitando que famílias peçoenses e paraibanas não tenham o dissabor de ter que conviver com a má formação congênita no cérebro dos seus filhos, um problema que vai acompanhá-los pelo resto da vida. É um problema de saúde pública, é um problema gravíssimo, não é a primeira vez que eu trago esse tema à tribuna, mas farei como a imprensa paraibana tem feito. Estarei nas trincheiras para, nesses 60 dias que antecedem o período mais crítico e o período em que há previsão de proliferação ainda maior dos casos de microcefalia, de Zika vírus e da própria dengue, farei essa advertência da tribuna, apresentando, inclusive, hoje, uma proposta, um projeto de lei ordinária, que foi elaborado em parceria com alunos da Universidade Federal da Paraíba e do Unipê, de forma específica, Ítalo Fernandes e Valdemar Félix, aqui presentes, estão passando esta semana no nosso gabinete, no programa Aprendiz de Vereador, e eles elaboraram a proposta de plano João Pessoa sem microcefalia, que prevê, dentre outras disposições, sanções administrativas para o que se pode considerar de infrações sanitárias por parte dos principais pontos de proliferação do Aedes aegypti: borracharias, obras de construção civil que têm, às vezes, piscinas, que têm, na verdade, lugares para a água ficar parada, terrenos baldios, cemitérios. Então, os proprietários e o poder público, no caso dos cemitérios, precisam se mobilizar juntamente com a população peçoense
para a gente fazer a nossa parte. Essa é uma guerra de todos contra a dengue. Ainda não existe um antígeno, ainda não existe uma vacina contra o Zika vírus. Não é possível, portanto, haver uma prevenção em termos de vacina. O nosso combate precisa ser ao vetor, ao mosquito Aedes aegypti, ao mosquito da dengue, que é o mesmo que transmite o Zika vírus. E esse combate não é só do poder público, que tem que colocar o carro do fumacê nas ruas. Nós já temos, na verdade, a identificação dos bairros de João Pessoa que tem maior incidência dos casos de microcefalia e também do Zika vírus. A prefeitura já dispõe dessas informações. O carro do fumacê deve começar por essas localidades, voltar a funcionar. Mais três minutos para o vereador concluir. Obrigado, presidente. Voltar a afastar as visitas dos agentes comunitários de saúde nas residências da população, sobretudo desses bairros de maior incorrência, precisam ser intensificadas, presidente. E, na verdade, a própria população também precisa ser cada vez mais conscientizada. E, por isso, o plano João Pessoa sem microcefalia prevê igualmente, seja a nossa capital, faça uma adesão o mais rápido possível ao programa do Ministério da Saúde, já do Sábado Sem Faxina. Faça também a nossa capital, na verdade, campanhas próprias de conscientização nas escolas, e aqui tem a previsão de seminários em escolas privadas, a prefeitura indo às escolas, a Câmara Municipal fazendo a sua parte. Essa é, repito, uma guerra de todos contra o mosquito da dengue. Nós não podemos ficar sentados esperando que o carro do fumacê seja colocado nas ruas ou que a prefeitura municipal faça a sua parte e nós fiquemos parados. Nós precisamos, como parlamentares, continuar pautando esse assunto aqui na Câmara, discutir e aperfeiçoar esse projeto, aprová-lo, fazê-lo valer como lei municipal, inclusive para impor sanções administrativas a infrações sanitárias de quem deixar acumular água parada para a proliferação do mosquito da dengue. E precisamos, igualmente, estimular a imprensa a continuar na trincheira da luta contra o Zika vírus. E, dessa forma, conscientizando a população, unindo esforços, certamente nós vamos diminuir os prejuízos, que já são muitos decorrentes dessa doença. A parte, vereador. Ouvi com muita satisfação, senhor presidente, todos os vereadores inscritos. Vossa Excelência pode conceder o tempo. Vereador Raoni Mendes. Vereador Lucas, primeiro, parabenizá-lo pela ideia em relação ao aprendiz e parabenizar os universitários que trouxeram a proposta à Vossa Excelência, construiu com o seu gabinete, seus assessores e o mandato de Vossa Excelência, de forma muito propositiva, traz um objeto que precisa da urgência, né, de ação, precisa retirar, e a fala de Vossa Excelência é para mobilizarmos, inclusive. Sugiro, inclusive, à TV Câmara, a pauta da presidência da Câmara, que nós, aqui mesmo, reunidos, antes da sessão, nós iniciarmos no prédio da Câmara essa limpeza, identificarmos locais que possam ter o acúmulo, fazermos nós a nossa parte, e a partir daí os vereadores vão dando um exemplo, e isso vai... Mais um minuto, vereador, concluir. Sendo veiculado, vai sendo propagado, vai sendo mobilizado, e eu acredito que tenha sensibilidade para isso, e pedir que as autoridades reforçaram o pedido de Vossa Excelência para que as autoridades tomem as rédeas desse processo, façam adesão ao programa do Ministério da Saúde e criem os seus próprios programas. Porque eu acredito que o estímulo aos agentes de vigilância ambiental ajudará muito a diminuição e a propagação desse mal que tem sofrido a nossa população. Quero parabenizá-lo mais uma vez pela postura, pela conduta e pelo projeto de lei
apresentada. Vereador Sérgio da Sac. Vereador que se encontra aí na tribuna, mais uma vez a gente vai ao fato. Veja bem, em 2011, o então prefeito era Luciano Agra, sancionou a lei nossa municipal dessa preocupação, e Vossa Excelência sabe tudo que começa, porque se a gente for levar o nome científico, Luca, é isso que eu digo. Se você for levar o nome científico àquelas populações carentes de João Pessoa, que não teve ainda acesso à cultura, a um dicionário, fica muito difícil. Mas vamos falar da dengue, mosquito da dengue. Transmissor de mais dois vírus, uma doença que está atingindo o povo brasileiro, que deve se, já desde já, não vamos esperar para fevereiro, não. Porque se já tem um surto hoje, e Vossa Excelência fala em dado básico, que aumenta o número de chuva a partir de fevereiro. Mais um minuto para o vereador Sérgio da Sac. E que nós sabemos do tamanho que é essas crianças, que já vão em número de 2 mil crianças, que isso traz um atraso muito grande para a nação e principalmente para a população de João Pessoa. Mas essa lei foi criada, e é aquilo que a gente diz, quando você cria uma lei nesse sentido, ela passa de ser sua e passa a ser do povo de João Pessoa, da sociedade. Infelizmente, é uma das carências que eu sempre digo da nossa casa, Lucas, é que nós aprovamos a lei, ela fica no anonimato. Chega a campanha educativa, ela não sai do papel. Para que ela fosse executada, você tem que ir ao Ministério Público. E é aquilo que eu sempre falo. Nós não temos uma campanha educativa para que o povo de João Pessoa tome conhecimento. Inclusive, que eu lhe digo, o maior foco estão nos colégios municipais, estaduais, na rede pública. E depois dos maiores... Para concluir, vereador. E depois dos maiores focos nas piscinas dos grandes ambientes. E quando termina ao tardecer, não há limpeza, deixa-se lá, aquela água fica parada e se cria nos grandes condomínios. E nós fizemos essa lei em 2011, ela foi sancionada, mas até agora, até a campanha mesmo da semana do mosquito, ela ainda não saiu do papel. Aí sai a imprensa, como Vossa Excelência não está cansada de chamar a atenção do governo do estado, do prefeito, para que isso não possa acontecer, porque cada vez mais esse número de pessoas que estão se acometendo, e Vossa Excelência fazia até um apelo aqui na casa, que até mesmo para não ter a gravidez, Luca, porque está sujeito a qualquer pessoa adquirir isso. É uma picada de um vírus. É uma coisa que quando Vossa Excelência... Mas realmente tem que se fazer isso. Eu, pelo menos, eu tenho duas filhas mulheres, eu disse para ela, não engravide. 30 segundos, vereador. Não engravide nessa data, porque... É perigoso, Lucas. É perigoso. Você não sabe onde está o foco. O vereador Raoni acabou de falar que a gente tem que fazer até aqui na Câmara. Então você não sabe onde está ele. A qualquer momento pode ser picado e depois de picado se torna vítima da Zika e do outro vírus que você. Então, parabenizo Vossa Excelência, os dois universitários que estão ali ajudando nesse sentido. E gostaria também de me dispor para poder contribuir. Obrigado, vereador. Vereador Renato. Queria só ratificar, vereador Lucas de Brito, dois aspectos que eu acho que são importantes. Primeiro, o exemplo que Vossa Excelência dá, já tive a condição de falar várias vezes, como o mandato de Vossa Excelência é referência em vários aspectos. Obrigado. Mas o exemplo que Vossa Excelência deixa para a política como um todo, não é só para essa casa, da importância de poder convocar a academia, convocar a universidade com todo o seu corpo, corpo discente, corpo docente, para fazer a extensão. Vereador Sérgio da Sac, o ensino ele se faz, o tripé universitário se faz com ensino, pesquisa e extensão. O ensino, algumas instituições avançam, as outras não, algumas disciplinas, alguns professores,
A pesquisa meio capenga aqui, acolá, você ainda encontra. Mas a extensão é muito limitada, muito mesmo. Pode pegar ciências humanas, exatas. Mais 2 minutos para o vereador concluir. E essa extensão ela é tão fundamental para o dia a dia e, claro, na saúde ela é decisiva, ela pode fazer toda a diferença, mas em todas as áreas ela pode muito contribuir. E o vereador Lucas de Brito, de maneira muito sábia, muito contemporânea, se vale dessa ferramenta, se vale de universitários, que, por sua vez, devem se valer de professores e faz com que toda a cadeia do saber funcione a serviço da sociedade. É um exemplo que deve ser seguido pela política como um todo, não somente por nós, vereadores. O outro aspecto, eu vinha conversando com alguns profissionais de saúde nesses dias, e eles solicitavam, e aí eu peço o apoio de Vossa Excelência, vereador Lucas, que a gente promova uma audiência pública em caráter de urgência e emergência. Em caráter de urgência e emergência, para tratar desse tema e convocar atores públicos, privados e a academia para debater esse tema, porque é um tema que pegou de surpresa a sociedade como um todo, que precisa encontrar novas formas, novos mecanismos de atuação pública e também de tratamento adequado no campo mesmo do saber médico. De maneira que eu gostaria dos colegas aqui presentes que a gente pudesse somar forças. A casa vem tomando uma postura de não aprovar a audiência pública com argumentação estapafúrdia de que tudo pode ser politicagem, mas eu acredito que esse tema ele tem uma adesão unânime de todas as bancadas. Vereador Lucas, até quebrando um pouco o protocolo e o regimento, afinal de contas, da presidência não se pode fazer a partes, mas esse é um tema tão palpitante e acima de qualquer disputa política que se sobrepõe, inclusive, ao regimento. E é preciso que essa casa faça um esforço concentrado. Afinal de contas, são vidas que estão sendo ameaçadas, são inúmeras as crianças que podem ter toda uma existência prejudicada em razão desse surto de dengue em nosso município. Eu me recordo, na década de 90, não sei se no governo Chico Franco, no governo Cícero Lucena, ou no governo de ambos, em que a cidade se mobilizava no combate ao mosquito da dengue. Além dos agentes de saúde visitando as casas, havia uma campanha na mídia muito forte, uma campanha na mídia que massificava e que conscientizava a população para adotar as precauções necessárias a fim de que o mosquito ele não prolifere. De modo que, avisar a técnica, que a presidência que está na fala e, portanto, não há um tempo estabelecido. Mas dizer que é preciso que esta casa assuma esse protagonismo, que as disputas políticas, nesse momento, elas fiquem em segundo plano, que governo do Estado e que prefeitura municipal e que as casas legislativas possam dar as mãos, que nós possamos visitar cada metro quadrado dessa cidade com um panfleto, orientando a população, porque não é apenas regiões determinadas da cidade. As regiões nobres, por exemplo, onde se tem construção de edifícios, de casas, também padecem desse mal por falta de conhecimento. Não é apenas uma roda, ou uma garrafa, um pneu, uma piscina, um espelho d'água, não. Eu estava ouvindo ontem na CBN e disse a Vossa Excelência que até os vasos sanitários que nós temos em nossas casas, cujas descargas não são acionadas com frequência, aquele quarto, aquele escritório que tem um banheiro e que não é acionado, cuja descarga não é acionada com frequência, até esse aparelho sanitário, ele pode ser um foco de proliferação do mosquito. Então, você imagina a quantidade de prédios que nós temos em construção que já tem vasos sanitários instalados e que a descarga não é acionada. Então, é preciso, inclusive, com a construção civil, nós fazermos
essa mobilização. Vossa Excelência está de parabéns. Eu endosso as palavras do vereador Renato Martins de que é preciso nós fazermos uma audiência pública urgente, porque o problema, cada dia que passa, ele só tende a aumentar. Vossa Excelência está com a palavra para concluir. Senhor presidente, vereador Bruno, agradecer as palavras de Vossa Excelência, dos vereadores que o antecederam, Renato Martins, Raoni Mendes, Sérgio da SAC, que, como nós todos, se preocupam com essa questão do Zika vírus, do surto vivenciado no Nordeste brasileiro, especificamente em Pernambuco e na Paraíba. Verdadeiramente é necessário nós termos um olhar todo especial para pontos de maior proliferação do mosquito, como borracharias, cemitérios, e fazer essa audiência pública é muito bem-vinda neste momento, inclusive porque esta casa ficará parada durante o mês de janeiro. Então, fazê-la no mês de dezembro me parece ser até um encaminhamento concreto que eu gosto, eu terei o maior prazer de realizar e preparar juntamente com Vossa Excelência e com o vereador Renato Martins, para que subscrevamos e realizemos juntos essa audiência pública. Concluiu, vereador? Concluí, presidente. Obrigado. Não havendo mais oradores inscritos, eu declaro encerrada a sessão, convocando uma próxima para o dia de amanhã, dentro do horário regimental. Muito obrigado a todos.